Então, pessoal, estamos aí na segunda década do século XX, né? Pós Primeira Guerra Mundial, transformações geopolíticas importantíssimas, como nós já discutimos, com relação ao rearranjo das fronteiras europeias, com relação à ascensão da União Soviética, com relação aos Estados Unidos, que agora figuram como motor econômico da economia mundial, com relação ao Japão, né, saído da era Meiji, fortalecido, um Japão imperialista. E nós temos aí uma espécie de bloqueio econômico, uma espécie de problema econômico muito sério, que foi a crise de 1929. Essa crise de 29, ela tem como pano de fundo duas características bastante marcantes. A primeira característica é uma mudança tecnológica na forma de se produzir na indústria, ou seja, o taylorismo e o fordismo possibilitaram um aumento bastante significativo da produção industrial. Isso é uma coisa que fez com que a indústria tivesse uma velocidade de produção muito maior do que durante a primeira Revolução Industrial. Então, olha só, nós estamos na segunda Revolução Industrial, onde o fordismo e o taylorismo aumentam sobremaneira a produtividade e a produção industrial. Por outro lado, o liberalismo econômico, naquela fase de capitalismo monopolista, aumentou também a questão da especulação financeira. As ações foram valorizadas demasiadamente e nós tínhamos também uma questão ligada. Olha, se de um ponto de vista nós temos uma evolução técnica que produziu muito, do ponto de vista da doutrina econômica, o liberalismo que dava ao grande capital a possibilidade de manipular dados, de sobrevalorizar ações, de especulação, por outro lado, nós tínhamos a questão social, ou seja, uma população trabalhadora empobrecida, uma crise que assombrava o horizonte. E isso não tardou. Em 1929, então, a crise, a quebra da Bolsa de Nova York, é uma quebra da economia mundial como um todo. Então, lá nos Estados Unidos, em outubro de 29, a economia mundial sofreu um grande baque, um grande choque, é chamado crash da Bolsa de Nova York. A quebra da Bolsa de Nova York é o fim daquele modelo de gestão econômica, do liberalismo clássico, e de repente o mundo se viu à beira de um precipício. Nos Estados Unidos, o desemprego crescia alarmante, de forma alarmante. As empresas faliam diariamente às centenas, os bancos faliam também. A situação estava insustentável tanto nos Estados Unidos quanto na Europa. Até aqui no Brasil, para vocês terem uma ideia, a crise de 29 precipitou o fim da República Velha. Então, inaugura uma nova era na história brasileira. Então, se você olhar, talvez o único local que ficou alheio a essa crise econômica de 29 foi a União Soviética, cuja economia era planificada, uma economia planificada conduzida pelo Estado, sem as especulações, com a produção voltada para atender às necessidades da população e à manutenção do Estado. Mas toda outra parte capitalista, o mundo inteiro sofreu um grande baque. E aí, como resolver essa situação? Nos Estados Unidos, as ideias liberais diziam que o próprio mercado iria se acomodar. Mas não foi bem assim. As coisas pioraram ano a ano, até que em 1932 para 1933, o desemprego nos Estados Unidos batia a casa dos 14, 15 milhões de trabalhadores. Na Europa, a ascensão de regimes totalitários, como o de Mussolini na Itália, o regime de Hitler na Alemanha e até mesmo os regimes de Salazar, né, um pouco antes lá em Portugal, os regimes totalitários garantiam uma espécie de reacomodação econômica e social, mas com privação de liberdade. Nos Estados Unidos, as ideias de Keynes, de John Maynard Keynes, produziu eco e o presidente Roosevelt, eleito em 1932, produz o chamado New Deal. E esse New Deal, novo acordo, né, ele vai gradativamente produzir efeitos sobre a Grande Depressão dos anos 30, voltando ao processo de crescimento econômico. Isso só vai ocorrer a partir de 36, 37. Tanto é
que nesse período dos anos 30, chamada Grande Depressão dos anos 30, advindas da crise de 29. Então, o modelo keynesiano, que vai ser conhecido como modelo do Estado do bem-estar social, onde o Estado assume uma série de funções que antes pertenciam ao mercado, vai haver então uma recuperação econômica. Na Europa, os modelos totalitários, na Itália, em Portugal, na Espanha, na Alemanha, e os modelos democráticos na França, na Inglaterra, na Suécia, produziam o estado do bem-estar social. Enquanto que na Alemanha, na França, na Alemanha, na Espanha, Portugal e Itália, os governos totalitários. Então é assim que se vence a crise de 29. Só que ela produziu efeitos muito mais perversos, né? Alteração em todo esse processo. O keynesianismo veio para salvar a economia mundial naquele momento, porém, do ponto de vista geopolítico, as tensões com o soerguimento da Alemanha das cinzas da Primeira Guerra Mundial produziriam uma tormenta chamada Segunda Guerra Mundial. Quanto à Segunda Guerra Mundial, a gente vai falar numa próxima oportunidade, mas uma das causas da Segunda Guerra Mundial foi justamente os problemas mal resolvidos da Primeira Guerra e, consequentemente, a crise de 29, que produziu a ascensão desses modelos militaristas, né, expansionistas, e que, num dado momento, iria, como aconteceu em 39, 1939, eclodir a Segunda Guerra Mundial. Então, são as dicas que nós damos para hoje. E aí, tenha um bom estudo, aproveite, estude bastante e continue nessa pegada. Um abraço e até a próxima.